está acontecendo na capital o segundo Ri-Catarina, Festival Internacional de Palhaços. Olha, de vários lugares eles vieram especialmente para esse evento. Eu vou apresentar um pouquinho então disso hoje, aqui no nosso estúdio, ao vivo, para você. Então continue conosco, o seu programa de variedades já está no ar. Eu acabei de falar do Ri-Catarina. E olha só quem está com a gente aqui no estúdio. O palhaço Tizil. Tudo bem? Bem-vindo ao programa. Como vai? Também a organizadora deste evento, que é a Wanderleia Will, mais conhecida como Dona Bilica. Boa noite. Tudo bem, Wanderleia? Bem-vindo ao programa também, né? Pela primeira vez. Obrigada. Vamos falar de animação, de dar boas gargalhadas agora. Que tal, hein? Olha, já começou ontem o segundo Ri-Catarina, que é o Festival Internacional de Palhaços, e vai até o dia 11 também, portanto, neste domingo, neste final de semana. Deixa eu conversar com a Wanderleia Will, que é a Dona Bilica, super conhecida aqui em Santa Catarina. Como é que surgiu essa proposta de reunir palhaços de vários países aqui em Florianópolis, Wanderleia? Bom, na verdade, é a concretização de um sonho, né, que eu e o Pepe, da Pé de Vento Teatro, temos, de reunir os amigos que a gente viu ao longo da nossa experiência viajando pelo mundo e convidá-los para apresentar aqui em Santa Catarina, porque a gente vê que Florianópolis ainda é um estado, a cidade de Florianópolis e o estado de Santa Catarina ainda tem essa carência, né, de conhecer a arte do milenar do circo, conhecer os palhaços, e entrar em contato com esse universo. Então, o festival é um resumo do que vem se destacando no cenário nacional e mundial. Ano passado foi um sucesso, a gente circulou por 10 cidades do interior, e esse ano a gente vai fazer só em Florianópolis, mas o festival vai bombar, são grandes atrações. Nós temos hoje aqui o palhaço Tizil, que vem da Bahia, lá de Salvador, vem nos presentear com a sua arte. Teremos apresentações no Largo da Alfândega, numa lona instalada lá especialmente para o festival, com apresentações às 10 horas da manhã e às 3 horas da tarde, totalmente gratuitas para todo o público. Até domingo, isso. Na lona vai ser até sábado. É sábado. E à noite, às 21 horas, teremos espetáculos no Teatro Álvaro de Carvalho. A abertura oficial é amanhã, né? A abertura oficial é amanhã, com uma palhaça da Dinamarca, Marta Carbaio, às 21 horas. É um grande espetáculo e é a primeira vez dela em Santa Catarina. E na lona teremos o grupo Dali Circo apresentando de manhã e à tarde. Logo, o nosso amigo vai apresentar na escola Henrique Veras, às 3 horas também, lá na Lagoa da Conceição. A gente gostaria de enfatizar que o festival, além de trabalhar a formação de plateia, de trazer espetáculos da linguagem do universo do palhaço, ele também trabalha com a formação de atores e palhaços. Vocês fazem oficinas, então, isso? Exatamente. A gente traz mestres, né, professores da palhaçaria. João Lima, que está aqui, ele está ministrando uma oficina de iniciação à arte do palhaço lá na Casa das Máquinas, termina amanhã. E sexta-feira inicia outra oficina com o Luiz Carlos Vasconcelos, que é um grande ator, que também trabalha com palhaço. Ele tem um palhaço chuchu. E ele vai dar uma oficina sexta, sábado e domingo, das 9 às 2 horas da tarde. A gente ainda tem vagas, quem quiser se inscrever, para palhaços, para atores interessados nessa área. Agora, deixa eu ver o palhaço Tizil, né? Que é o João Lima. Cada palhaço, assim, cada estado tem uma característica ou não? O palhaço é muito pessoal, né? E como em cada estado, cada cidade tem o seu jeito de ser, a sua cultura, então acaba que o palhaço também... Conta um pouquinho da história, assim, da sua terra. Na minha terra, a gente faz a palhaçaria lá, assim. Temos feito muito nas praças, nas ruas, interage muito com as pessoas. E aí, eu acho que vai muito, assim, um pouco pela... A gente usa muito, assim, a história da dança, das músicas, que é uma coisa que funciona muito por lá.
E assim então, vai, mas acaba que a formação da gente nem tudo, acaba que vem meio que tem um tronco comum, a gente troca muito com os palhaços nacionais e internacionais, então temos também muitos pontos em comum, né, uns com os outros. Quantos artistas, quantos animadores estão participando desse evento? São 13 espetáculos, são 8 companhias, né, vem a companhia Via Palco vem de Salvador. Na quinta-feira nós teremos o espetáculo Teatro de Anônimo do Rio de Janeiro. Uhum. No sábado teremos a Irmão Saúde de Brasília. E todas as noites teremos espetáculos também. Tem a Cia dos Palhaços de Curitiba. Tem o Palhaço Luiz Carlos Vasconcelos na sexta-feira. Então são vários espetáculos e alguns se repetem, fazem duas apresentações. Podemos encerrar esse bloco? Meu Deus. Mostrando um pouquinho de como vai ser o espetáculo, pode ser? Palhaço Tizil, direto da Bahia? Aqui no TV Conta do Bairro. Não tem som, né? Rapidinho, isso aí. Nossa. Tem que ser 3 quadros para fazer o malabares, senão não dá para fazer. Tem muito tempo aqui, o TV, o tempo é rápido, né? Mas 2 minutinhos, tá? Dois. Ai, vou pegar outra coisa que é mais fácil. Isso aqui tá meio difícil, né? Não tô ouvindo. Ai. Acho que é mais fácil isso aqui. Peraí. Criançada, não faça isso em casa, Deus, é perigoso, paga. Viu? Passa na casa do coleguinha. É brincadeira. Meu Deus do céu. Silêncio. Ai. Sensacional, fantástico. Ai, meu Deus, como é que parece esse negócio aqui? Socorro. Ai, perto de mim não, por favor. Que susto, palhaço. Tá bom, isso é muito perigoso, poxa viu? Poxa vida, hein? Não faça isso em casa. Não é de plástico, não, dá uma olhada. Não. Obrigada, querido. Obrigado a você. Palhaço Tizil participando do 2º Ricatarina Festival Internacional de Palhaços, que vai até o dia 11 aqui na capital. A gente já volta. Compareçam. Né?